Eu duvido que alguém tenha visto isso na flor da espada de São Jorge. Olha essas gotículas transparentes. Gente, isso é mel. Eu provei. É super doce. Poderia até ter sido uma baba de lesma, mas é mel. Eu tive essa coragem de provar. Agora, como esse mel é, de onde que ele tá saindo, eu não sei, mas muito interessante, né?